O Comitê Nacional de Secretários de Fazenda decidiu adotar uma alíquota de 17% de ICMS para compras em plataformas internacionais. Hoje, essas mercadorias entram no país sem qualquer taxação. Desde a pandemia, a Ana Carolina compra roupas, bolsas e bijuterias apenas em sites e aplicativos internacionais. Eu acho que é a agilidade de entrega, qualidade e o preço, claro, com certeza. Eu ainda não fui taxada, eu tenho um pouquinho de medo assim quando eu vejo que o meu pacote está demorando, né? Só no ano passado, os correios receberam mais de 176 milhões de pacotes vindos de fora do país. Cinco encomendas por segundo, a maioria sem cobrança de tributos. Esses produtos devem passar a ter a cobrança do ICMS, o imposto sobre circulação de mercadorias e serviços que é estadual. O Comitê Nacional dos Secretários da Fazenda decidiu unificar a alíquota em 17% sobre o comércio eletrônico internacional. A medida depende de um convênio para entrar em vigor e faz parte do plano de conformidade da Receita Federal. É justamente a tentativa de Dá mais. É, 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 criar um ambiente de, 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 de competitividade que seja mais justo, né? Entre esses produtos importados dessa maneira e os produtos comercializados dentro do país. A ideia é que, no futuro, consumidores já sejam informados no preço de cada item do valor do ICMS e do imposto de importação, que é de 60%, mas pode ser revisado. Uma portaria de 1999, isenta de impostos apenas compras entre pessoas físicas. Para a Câmara de Dirigentes Lojistas de Porto Alegre, a medida traz fôlego para o mercado interno, impactado pela expansão das vendas nas plataformas internacionais. Nossa. É, efetivamente temos esse problema de ausência de condições de competitividade de maneira igualitária com aquilo que vem de fora, mas também temos uma preocupação tão grande quanto que é desrespeito respeito justamente essas condições que vão nos tornar mais competitivos, que vão fazer com que a gente tenha aí melhores alternativas né, para reduzir custos e para oferecer um serviço melhor para o cliente. A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo, 24 horas por dia. A informação é em tempo real na palma da sua mão.